Olá pessoal, mais uma inspiração para o canal e no vídeo de hoje eu venho trazer o passo a passo desse lindo acessório feito com xuxinha de cabelo e olha só que coisa mais linda para o verão, gente. Essa florzinha está maravilhosa, estou aqui me aventurando nas xuxinhas de cabelo, saiu isso aqui, já estou com uma outra ideia que eu acredito que vai ficar lindo e vou trazer aqui para vocês, tá? Estou muito assim nessa vibe desse tipo de acessório, estou gostando muito, mas claro que vai ter laços também, tá, gente? Então, essa aqui é a inspiração de hoje. Espero muito, muito que vocês venham gostar. Gostando, deixa aquele like. E vamos lá para o passo a passo. Bom, para fazer esse acessório, eu vou usar um pompom como miolo no meio, ó. Vou usar um círculozinho de feltro. Esse é bem pequenininho, é só para fechar a brechinha e ficar atrás, ó. 2 centímetros, tá? Vou usar esse bico de pato de 6 centímetros, garra dupla e... Para uma florzinha, eu vou usar 3 xuxinhas, tá? Então, eu escolhi essas coloridas aqui. Se você for fazer o pazinho, você precisa de 6 xuxinhas. Então, aqui, ó, gente, eu até comecei já cortando. Aqui faz só isso aqui, ó. Pra você saber a medida certa, pra ficar o tamanho certinho. Corta. Eu até tentei fazer sem cortar, mas eu não gostei do efeito no meio, tá? Então, aqui nós vamos tentar aqui deixar o meio desse aqui bem bonitinho, ó. Corta assim, igualzinho. Faz a mesma coisa aqui com o outro. Corta aqui, ó, certinho. Depois a gente sela, tá? Ó. Ó, a gente sela todos. Pra não ficar nada desfiando, ó, que tem uns fiozinhos. Gente, sobre essa xuxinha que vocês me perguntam, esse aqui eu comprei na minha cidade, tá? Mas eu fiz, pedido, eu acho que é 100 unidade que vem. Foi na Shopee, tá? Eu vou deixar na comunidade, certo? A xuxinha que eu comprei lá. Eu não lembro bem o preço, mas foram 100 unidades. Foi... R$ 10. Foi alguma coisa assim, tá, gente? Eu não lembro, mas eu vou deixar o link lá, tá? Caso alguém se interesse. Pronto, ó. Todo selado. Agora o que a gente vai fazer? Vamos fazer aqui o alinhavo. Aqui eu já vou deixar assim, que eu vou fazer duas cores do mesmo jeito. Ó, acho que essa minha linha vai dar. Ó, só dobra assim e vou passando aqui a linha com a agulha, ó. Tá? Depois a gente pode reforçar, tá? Essa aqui com cola. Pra ficar mais arrumado também. Ó, outra aqui. E vou aqui fazendo um alinhavo aqui normal, tá, gente? Vou passando aqui a agulha aqui normal. Ó. Agora os tons de verde. Pronto, último. É um acessório que fica bem fofinho, tá? E não é um gasto tão alto, né? Não é um custo tão alto. Ó, passo por aqui e por aqui, só pra ficar mais reforçado. Aqui eu já vou fechar, ó. Eu olho aqui na frente como é que tá pra organizar. Ó, aí aqui mesmo, atrás eu dou um nozinho, eu seguro bem aqui, ó, a xuxinha pra não frouxar, pra não ficar folgado. Tá aqui mais dois nozinhos. Pronto. Agora é a parte de organizar as pétalas no lugar. Vai organizando. Ó, como eu falei aqui nessa parte, ó, você pode colocar uma gotinha de cola pra ela ficar assim, bem arrumadinho. Pra não ficar assim, ó, uma parte mais pra cima e outra mais para baixo. Certo? Então, deixa eu mostrar aqui, ó. Você abre assim um pouquinho, vem com a pistola e passa aqui, ó. Tá
Só tem que ter cuidado com o excesso, tá? Faz isso aqui em todos. Pronto, gente, ó, todos coladinho. Aí aqui é só organizar, tá? Essa xuxinha aqui é uma maiorzinha, tá? Que eu tô usando. Ela, se eu não me engano, acho que ela tem 5 centímetros, o tamanho dela. Já olho aqui para vocês, ó. Tô só arrumando aqui, as pétalas tudo bonitinho, ó. Aí agora a gente vai colar o feltro aqui nessa parte de trás, ó. Pronto, gente, ó, o feltro tá coladinho. Agora vamos para essa parte aqui do miolo pra gente terminar de organizar aqui, tá? Essas pétalazinhas aqui, ó. Ela fica um acessório bem fofinho. Para o verão vai ficar muito fofo, né? Dá pra colocar, gente, depois que eu pensei na xuxinha, né? Pra praia, né? Diversão piscina. Pronto, aí aqui, ó, passa cola aqui ao redor. E vou usar um pompom de 10 milímetros, tá? Ó, venho com o pompom e centralizo aqui, ó. Depois que eu centralizei, o que é que eu vou fazendo? Vou arrumando essas partezinhas aqui, pra ela ficar lá para dentro. Não ficar nenhuma pontinha aqui, ó. Ficar tudo coladinho. Ó, fiz isso em todos, tá vendo? Ó, é tudo arrumadinho. Aí agora eu seguro aqui bem, até ficar bem sequinho. Pronto, gente, o miolo já tá coladinho. Ó, essa parte aqui é porque ela desenrolou. Mas o que é que você pode fazer? Você pode selar esse pedacinho, ó, e enrolar, tá? Porque na hora que a gente tá colando, costurando, aí vai tirando as coisas do lugar, né? Pronto, ó. Você arruma aqui, fica assim. Vou tentar ir com a tesoura aqui pra enrolar. Pronto. Aí pronto, o resto você dá uma organizada. É pouquinha coisa, né? Você tenta deixar assim, ó, mais redondinho. E olha só. Ó. Fofinho, gente. Vou arrumar isso aqui também. Eu gostei, tá? É uma xuxinha assim que ficou, uma florzinha usando as próprias xuxinhas, ficou muito fofinha, olha isso, gente, tem colorida. E agora vamos colar aqui, ó, tá? Dessa forma assim, ó. Entre essas duas cores aqui, do jeito que tá lá, só que lá o verde tá pra cima, né, e o laranja tá para baixo. Mas, ó, entre essas duas cores, tá? Eu passo a cola aqui, ó. Eu acho, gente, que esse aqui só basta ser um acessório para colocar assim de lado na decoração do cabelo, né? Nem precisa ser parzinho. Ela fica uma florzinha bem grandinha.
Ó. Aqui é só colocar a etiqueta aqui, ou nessa parte. Mas nessa parte aqui sempre a gente coloca o borrachinha, né? Olha só. Que fofurinha. Gente, olha só que fofurinha. Muito lindinho. Eu amei. Tá o resultado desse acessório. Espero que vocês também venham gostar de mais uma inspiração, tá? Pra sair um pouquinho aí da rotina dos laços. Então é isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa like. Fica todos com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, pessoal!